Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém. Estamos de volta para mais um vídeo hoje para mostrar a sonoridade desse instrumento aqui, Strindberg SD201 HCR, da linha Black Series Plus da Strindberg, lançamento 2021. Então, fique comigo até o final do vídeo. Eu sou o Tom Azus, se inscreva no canal e roda a vinheta. Muito obrigado a você que está acompanhando esse vídeo mais uma vez. Se não é inscrito aqui, se inscreva, clique no sininho para receber as notificações, deixe o comentário, deixe o like, se possível compartilhe esse vídeo com outras pessoas. Assim o canal cresce cada vez mais. E aí a gente consegue sempre estar postando conteúdos interessantes como esse daqui. Então vamos falar sobre esse instrumento aqui, que é o SD221 HCR da linha Black Series Plus da Strindberg, lançamento 2021. Esse instrumento você encontra na audiotech.com.br. A Audiotech tem uma linha enorme de instrumentos, Strindberg, Tajima, Gretsch, The One, enfim, uma infinidade de possibilidades de instrumentos musicais para você que busca instrumentos com qualidade e garantia. Então, www.audiotech.com.br. Vamos falar então sobre esse instrumento aqui. Cara, o instrumento tem uma sonoridade incrível e principalmente o acabamento dele é sensacional. Esse corte aqui, ó, facilita muito a questão das últimas casas para quem gosta de tocar nessa região. Nós temos aqui uma parte mais acentuada do instrumento para que o seu braço fique posicionado de uma forma mais confortável, certo? O pré dele é o SE60, já é um pré conhecido, tem controles de grave, de médio e agudo, presença, controle de note, inversão de fase e afinador. As tarraxas são blindadas, o instrumento vem com cordas 0, 11 ou 12, não sei dizer. Pela tensão aqui, acredito que seja cordas 0, 12, tá? E vamos mostrar a sonoridade aqui do instrumento, tanto plugado e o instrumento em linha, ok? Não vou entrar em detalhes tão técnicos, né, como o tipo de madeira. Se você tem interesse nesse tipo de conteúdo, entre no site do fabricante, que é o strindberg.com.br, e lá você pode se interagir dessas informações, ok? Então vamos lá, ó. Som do violão, ok? Primeiramente plugado e depois som do violão aqui no microfone, beleza? Bora lá!
Muito bem, esse foi o som do SD201 HCR da linha Black Series Plus da Strindberg, modelo 2021. Se você tem interesse nesse instrumento, procure a audiotech.com.br. Lá você encontra uma variedade de instrumentos e com preço show de bola, beleza? Um forte abraço, que Deus te abençoe e nos vemos no próximo vídeo. Valeu!